Ora, malta amiga, então a todos, muito boa noite. Sejam bem-vindos aqui ao centro de Dona Olímpia, em UFICO. Nós estamos a viver uns tempos um bocadinho excepcionais com esta história do corona, com uma... aqui com umas regras de distanciamento, mas a malta está a comer, está-se a divertir, é isso que é preciso. Enquanto isso, vou tocando aqui umas musiquinhas e daqui a nada já vamos então começar aí mais a divertir-nos. Venham daí todos, divirtam-se um pouco e bora lá! We'll be right back.
Boa, boa, muito obrigado. Ora, malta amiga, eu agora gostava de saber quem é que era assim bom a matemática na escola? Quem é que sabia fazer as contas todas? Vocês sabiam fazer? Sabiam? Boa! Então, e agora quer saber quem é que era assim mais para o lado do burro como eu, que não acertava em nenhumas contas, levava sempre umas porradotas? Eu! Ah! Assim é que é! Então... Exatamente, exatamente! Então agora vamos aqui uma música que se chama Tempos de Escola. Eu gravei esta música há uns anos atrás com um grupo dos Amantes do Alentejo. E agora vou tocar esta música para vocês. Vamos lá então. As continhas por fazer. No caminho todo eu tremia, porque no fundo eu já sabia que a professora ia bater. Quando sentei na carteira, com as mãos na algibeira e o caso mal parado. Oh, lojinha, venha cá, oh menino, mostre-me lá como fez o seu trabalho. Oh, senhora professora, por causa do camarada por causa de um trabalho. Oh, professora, não me bata, que eu agarro a sua bata e mando para o tantã. Bora lá! Oh, senhora professora, por causa de um camarada que deu cabo de tola, fomos os dois jogar à bola e esqueceu da sacola que tinha tabuada. Oh, senhora professora, por causa de um camarada que deu cabo de tola.
Tanto faz. Já vamos, já vamos. Agora é uma má devagarinho. Agora vou tocar aqui uma musiquinha que muita gente conhece, é uma música bonita. Infelizmente um dos músicos que tocava esta música e cantava já não está entre nós, mas deixou-nos esta música bem bonita. Espero que vocês gostem. Vamos lá então. Brincando com o Fogo. É isso mesmo, vai lá. A chamar por mim, a chamar por mim.
fizemos por amor. Uau! Obrigado! Vamos dançar, minha gente.
Tá boa, tá boa. Olha, deixa eu estar aí. Yeah.
Sim, senhora. Thank you.
See you later.